Fala galera, aqui quem fala é o Rang Games. Eu estou trazendo um vídeo meio diferente para dizer para vocês quais foram os melhores animes e continuações, é claro, de 2019. Na minha opinião, é claro. Bora lá? Vai começando com o CG Konokyo. Desculpa, meu amigo. Desculpa pela imagem meio ruim. Foi a melhor que eu achei. Mas CG Konokyo hoje, parte 3. Temporada 3, parte 2. Cara, aquela batalha tá louco. Do Levi. Nossa. Vamos voltar aqui. Agora vamos continuar aqui pro próximo anime. Sétimo melhor anime do ano, na minha opinião. One Punch Man, temporada 2. Teve alguns errinhos de gravação, tipo Saitama parecia que tem cabelo de ovo. Tinha. Mas a animação tava legal. As lutas tava legal. A história tava boa. Mas não conseguiu ficar entre os cinco melhores. Mas ficou bom. Vamos para o. Em sexto lugar, eu vou ter que deixar Dr. Stone. Que temporada boa. Realmente foi uma ótima temporada para Dr. Stone. Se não tivesse lançado Kimetsu no Goiaba, ele provavelmente teria sido o melhor anime do ano. Mas tem Kimetsu no Goiaba, então, né? Mas a história dela é muito boa. Quem acompanha o mangá viu que foi muito bem adaptado. E tá bom até agora, segunda temporada aí, 2020. Esperando. E é isso, vamos para o quinto lugar. Quinto lugar. Sword Art Online, Alicizations. Iron the Uther. Eu não sei falar inglês, então não vou tentar também. Que temporada boa. Cara, Sword Art Online é uma das franquias que, tipo, eu mais gosto, assim. E não tinha como deixar isso de fora, tá ligado? Sword Art Online tá muito bom agora, a nova temporada. Na verdade, a nova temporada. Mas só vai lançar em abril agora, velho. Nossa. Que tá bom, tá bom. A Suna chegou. Nossa, tá muito bom. Mas fica só com o meu quinto lugar. Agora vamos para o quarto. Em qual quarto lugar? Tá foda. Em quarto lugar do nossa lista. Boku no Hero Academia, quarta temporada. Nossa, velho. A temporada tá muito. Ainda não terminou, mas tá muito boa até agora. Tá pegando um dos melhores arcos do anime, do mangá. Transformando em anime. E tá muito bom. Tipo, muito bom mesmo. É. Esperando terminar, lançar, né? Mas tá bom. Muito bom. O Kirishima, que é o. Kirishima? Kirishima ali. Teve um dos papéis mais importantes e, tipo, deu um destaque pra ele que ele não tinha antes. E, tipo, ele é um bom personagem, ele tem um poder bom. E isso foi bom. Mas ficou com o quarto lugar. É, agora vamos para o terceiro. Em terceiro lugar, ganhando a medalha de bronze. Yokusoku. Não sei nem falar. No Neverland. The Promised Neverland. Cara, esse anime é muito bom. Tipo, é muito bom. Mesmo. É um anime que, velho, a história é muito boa. E o finalzinho da primeira temporada, o finalzinho bom. Esperando a segunda. Triste. Mas é um anime muito bom, recomendaço. Todos os animes que estão aqui eu recomendo. Todos. São animes muito bons. Tipo, bom mesmo. Podem assistir. Agora para o segundo lugar, Medalha de Prata. E o segundo lugar fica com sim. O anime The Singing Master of Takagi-san. Cara. Segunda temporada. Não tenho o que dizer.
Eu não sou só fã de anime de luta, shonen, essas coisas. Se bem que isso daí é um shonen. Mas, cara, é um anime muito fofinho. Tipo, fofo demais. Só não ficou em primeiro lugar porque o primeiro lugar estourou tudo. Foi o melhor anime de animação. A melhor animação que teve. É uma das melhores lutas. A melhor história contada. Nossa, velho. Só não ficou com o primeiro lugar porque o anime tá em primeiro lugar, todo mundo provavelmente já sabe. Mas eu vou dar coisa, porque vai que ninguém sabe. Eu já falei, né? Mas a segunda temporada muito boa. O final. Nossa! Que final. Assiste, velho. Tem na Netflix a segunda temporada. Só. Mas tenta achar a terceira aí. A terceira não, nem lançou a terceira. Eu quero terceira. Eu espero que tenha a terceira. Primeira temporada, tenta achar no Crunchyroll, deve ter, eu não sei, eu não vi. Mas vamos pro primeiro lugar que provavelmente todo mundo já sabe. E o primeiro lugar, a medalha de ouro, vai para Kimetsu no Yaiba. Bom, não tenho que falar de Kimetsu no Yaiba. É simplesmente o melhor anime de 2019. Ganhou diversas coisas, tipo, foi melhor animação de luta, a melhor animação mesmo de traços, essas coisas. E, cara, uma história muito boa. Os personagens você vai gostando dos personagens ainda mais. Tipo, vai passando os episódios, você fica, cara, que foda. No começo você não vai gostar muito do Inosuke, que é o porco. Mas depois você vai gostar dele, velho. Isso que eu senti. Mas é isso. Espero que tenham gostado. Se gostaram, clique no gostei. Compartilhe o vídeo. Eu já ia falar favorito, véio. De novo. Compartilhe o vídeo para os seus amigos. Se você não concorda com a minha coisa, com a minha lista, pode colocar aí embaixo nos comentários. Ah, eu acho que esse anime aí não é bom, não. Sei lá o quê. Esse daqui é melhor. Ah, minha lista é tal, tal, tal. Coloca aí, pô. Manda pros seus amigos, vai que, sei lá. E também assista esses animes. São animes muito bons, eu recomendo. É claro que eu sou burro. Mas tudo bom. É. Mas são animes excepcionais. Espero que tenham gostado. Se gostaram, clique no gostei. E é isso. Falou, tchau.